Isso aqui é um Yamaha DX7S, está em manutenção. Qual foi o problema dele? O problema dele é que a saída de áudio dele é mono e o som estava muito baixo. Então o eletrônico levou a placa de áudio que ele tem, que ela é acoplada aqui, e levou para trocar os capacitores. Ele falou que com o tempo os capacitores ficam secos e o som vai diminuindo. Aí estava funcionando só o som da saída do fone de ouvido, dessa parte aqui, ó. Só que a saída do fone de ouvido é muito alta, então o som sai estourado. É um Yamaha DX7S. Aí ele foi trocar. Você vê que é um teclado que foi feito com produtos de ótima qualidade, né? São mais de 30 anos esse teclado continua funcionando. Vou dar um bisu para vocês. Essa bateria aqui, enquanto ela estiver boa de energia, ela consegue segurar os timbres. Ah, você vê que ela já está numa base, né? Mas original ela não vem assim. Você compra isso na eletrônica. Essa base é onde a bateria encaixa, que fica melhor de fazer a troca dela. E se você não quiser perder os timbres dela, você troca ela com ele ligado. Senão você vai precisar do DX Manage para enviar os arquivos através do cabo MIDI USB.